Deus é bom o tempo todo, mesmo quando a gente não percebe. Ele te acordou hoje, te deu mais um dia, mais uma chance, mais um recomeço. Quantas vezes você pediu força e de repente algo dentro de você te manteve de pé? Isso também é milagre. Deus faz coisas grandes, mas também faz as pequenas. Ele te livra do que você nem ficou sabendo, abre portas silenciosas, coloca pessoas certas no seu caminho e te sustenta quando tudo parece desmoronar. Às vezes você chama de sorte, mas é Deus cuidando de você. Mesmo nas lutas,